Ai, cara. Se liga, eu sou burro pra caramba. Tem um... Tá vendo o número ali, ó? A34. Fiz o check-in. A minha poltrona é A34. Só que... ali é gate A34, não poltrona. Aí... andei 10 km aqui pra chegar no A34, que é o último. Por incrível que pareça, é o último. Mais longe de onde eu tava. E aí eu cheguei lá, vi que... vi pelo painel lá que o gate é C10, velho. Que burrice que eu dei agora. Olha o tamanho do lugar aqui. Eu já filmei 2 horas aí. Esse aeroporto aqui é muito grande, velho. Vem um cara lá, parar de falar sozinho aqui. Falou.